vem brincar com a gente. Bora, Joaquim? Sim! Vamos! Tem comidinha pro papai? Sim! Nossa! Você vai ser fitness? Deixa que nem bombeiro. Uau! Prendeu o pezinho, filho? Deixa o papai tirar. Faz de novo, faz de novo, faz de novo. Uau! Cadê a mamãe? Vai, Luísa, força, força, força. Força. Oi, galerinha, se inscreve no canal e deixa o like. E aí, Joaquim? Tudo bem com você? Sim. Ai. Gente, acabei de ver um ursinho ali. Com um óculos. Que é isso, Joca? Uma câmera. Finge que ele tá tirando foto da gente. Vamos. Vamos lá, Joaquim? Se divertir? Sim. Eu que vou. Muito obrigado, viu? Ai. Ah, Tá. Nossa, que Tá demais, irmão. Ô, galerinha, quem quer um patinho? E quando não dá a pipi. Ali tá. Olha o tanto de brinquedo, Joaquim. Da frente Tem o Olha lá, filho. Girafira. Olha lá, olha lá, olha lá. Que legal, filha. E essa casa aí, Joaquim? Tem comidinha pro papai? Sim. Você faz uma comidinha pro papai? Olha aqui. Olha aqui a cozinha. Que legal. Nossa, que cozinha. O que você vai fazer pro papai? Uma copa que é picão e arroz. Feijão e arroz, que delícia. Galerinha, vocês vão ver que o Joaquim, ele tem um pouco de dificuldade nas palavrinhas. Então, o Joaquim, ele tá fazendo fono, né? E logo, logo, ele vai estar conseguindo falar tudo certinho. Olha a Luísa, como a Luísa é forte. Nossa. E aí, amiguinho? Vai lá, filha. Nossa. Você vai ser fitness? Vou. Aí sim, hein? Cuidado. E aí, amiguinho? Olha, gente. Ai, papai. Oi, meu amor. Você tá aí em cima? Vai queimar a gatinha. Você tá em cima da casinha? Eu vou também, gente. Vai lá. Ai, tá com... Cadê a mamãe? Eu não tenho um metro. Agora eu vou descer aqui, Eu vou descer aqui. Será que você consegue, filha? Eu vou. Então vai. Tem que ter coragem. Eu vou ver se não tá quebrado. Não, não tá. Segura forte. Isso. Desce que nem bombeiro. Uau. Eu vou prontinho. Amiguinho.
Cuidado, menina! Você fez que nem a Maria Clara ontem. Faz de novo, faz de novo, faz de novo. Uau! Cadê a mamãe? Não sei. Ai, esse parquinho é muito legal demais. O Joaquim tá naquele brinquedo. Vamos lá com o Joaquim? Vamos. Prendeu o pezinho, filho? Deixa o papai tirar. Calma. Calma. Pronto. Vamos brincar então. É que aqui é de criancinha menor, filho. Olha eu. E vai aí, cola, pingue. Brinca, vai. Vai lá. Uhul. O meu vai ser mais rápido. Vai lá, Luiz. Uhul. O que você achou? Nossa! Vamos lá, primeiro você, depois o Joaquim. É um desafio. Vai, Luísa, força, força, força. Força. Agora é você, Joaquim. Vai, Joaquim. É pela corda. Não, pela corda. Puxa a corda. Puxa a corda. Aí você vai subindo. Assim, ó. Puxa a corda assim, ó. E aí você vai subindo com a corda. Isso. Puxa a corda. Puxa a corda. E o que você tá achando do parque aqui em Extrema? Tá muito extremo, gostoso. Jota, vamos no gira que tem ali? Vamos lá com a mamãe lá, ó. Vamos lá um pouco. Vamos conhecer mais o parque. Vai lá, Jota. E aqui nós estamos com a mamãe Carol. Oi, galerinha, tudo bom? E aqui está nosso caçulinha, nosso Dani tirando uma sonequinha, né, filho? Vamos conhecer a cachoeira. Vamos lá. Nós no pé. Pessoal, o parque aqui é muito legal. Não paga nada pra entrar. Gente, vocês estão vendo o que eu tô vendo? Olha que legal a cachoeira. A gente vai passar na ponte? Vamos. Uau! Segura aí. Vamos ver pra não cair. Segura! Já conseguiu agora, E agora vem o Danielzinho. Passou. Vocês estão vendo que eu tô vendo de novo? Uma rede. Olha lá a rede. A garrafa de água ficou ali, ó. Cuidado aí, filha, não cair pra trás, tá? Alguém me balança aqui. Vai, tenta subir. Pode jogar o corpo, vai. Força, força, força. Ai, Isso. caí. Conseguiu. Agora vira do outro lado. Isso. Zen, Luísa. Olha, eu capeco, irmã. Irmã, capeco. Achou. Eu capeco, irmã, capeco. Que legal. Muito bom. Tá muito gostoso.
Vamos descer lá pra conhecer mais? Vamos, Jota. Aí se a gente vê um macaco subindo na árvore, porque hoje tem muitas árvores aqui, lindas. Cuidado, não cair. Olha, Vamos lá, Joaquim. vamos seguir a mamãe. Não vê um macaco. Galerinha, a gente tá começando aí o nosso canal, então a gente pede o quê? Curta, se inscreva, né, filha? Comente os nossos vídeos para muitos passeios. Né, Joaquim? Sim, verdade, gente. Aquele macaco que agora o cabelo macaco. Será que tem macaco aqui, Joaquim? Tem sim, né? Tem? Porque o macaco adora escalar. Ele adora escalar? Uhum. Que legal! E cuidado pra não cair, porque tem galho que tá Treta, só um pouquinho de quebrado. Olha lá! Nossa! Como que ele faz, Joaquim? Olha o meu. Nossa! Olha o meu. Como, Luísa? Esse daí é a onça banguela? Não. Ela também é banguela. Ela também é banguela? Uhum. Não, é que ela tem esses dois aqui, ó. Ai, será que ela vai morder a gente? Será que não ela é de verdade? Ai, Luísa, se ela for de verdade, filha! Cuidado! Você tá fazendo carinho, como que ela chama? Ela chama Lilo. Lilo? Lila? Vamos. Deixa ela quieta aí. Vamos lá conhecer. A mamãe já tá lá, vamos correr. Vamos correr, filha. Corre, que a mamãe tá na frente. E o Joaquim também. Chegamos na cachoeira. Uhul, olha que legal, filha. Dá pra até nadar, Olha que legal. Dá pra até nadar. Olha. Joaquim, aqui, filho. Aqui. Que legal. Aqui, ó, vem aqui. Vamos ali, ó. Vamos virar pra lá. Vamos fazer uma aventura? Vamos subir na ponte de novo. Agora é outra ponte, né? Essa é bem mais alta. Mas só que essa tem umas coisas que não tem embaixo. Galerinha, pra aventura! Vamos lá! Cuidado, viu, galera? Nossa, Chiquinho! Pronto, chegamos! Que estrela bonita, filha! Outra estrela, vai! Tá. Uau! Olha, papai! Uau! Gente, tem uma foto! O Joaquim tá nas manobras aqui. Vai, Joaquim, tá nas manobras. Olha ali! Olha que legal. Galera, um lugarzinho aqui pra tirar foto da família. Muito lindo. Que lindo. E o Daniel? Vamos ver aqui, ó. O Daniel tá relaxando. Descansa com Deus, meu amor. Olha, quer tirar E aí, foto. Joaquim? Ah, Cante, olha o tamanho que é cacacoelha! Que cachoeira grande! Depois a gente vai ver outro lugar.
É, filha? E quem eu colocou esse laço em você, filha? Eu mesma. Você mesma? Você ama laço? Por quê? Porque o meu penteado mais preferido é esse. Seu penteado mais preferido é com laço? Olha, opa, Joaquim, pelo amor de Deus, filha. Eu ia cair com a cachoeira. É, não pode cair na cachoeira, não. Por que não? Coloca o tamanho que é da capoeira. Até as crianças querem. E aí, Preto, o que você tá achando? Maravilhoso. Olha, para quem quer ar puro, ar limpo, natureza, indicamos, viu, gente? Aqui é Extrema, Minas Gerais. Mamãe, quer nadar? Ah, filha, ninguém tá nadando, você viu? Nadando, cachoeira, você vê como que é forte? Galerinha, a gente vai nadar, vem brincar com a gente. Bora, Joaquim? Sim! Vamos! Galerinha, a gente tá aqui na Cachoeira de Salto, em Extrema, Minas Gerais. E os dois pequenos aqui querem nadar, querem brincar na água, então bora nadar. Ó, vem aqui, ó. Vamos ali daquele outro lado. Vem aqui, Joaquim, dá a mão. Ó. Vamos ali, ó. Vem aqui, ó. Aqui, ó. É até aqui só, é só no cantinho. Aí, filha, senta. Senta, Luiz. Meu Deus, tá tão gelado. Tá gelada? Então não senta. Muito gelado. Tá gelado demais, Gelson. Meu pé quando eu tive. Eu tirei porque tá doendo. Ah, então é por isso que ele não tá querendo entrar. Opa, cuidado. Tá gelado, Joaquim? Tá gelado, filha? É do amiguinho, filho. Depois você devolve, tá? Ali já é fundo já. Ali é muito escorrega. Joaquim, Luiz, aqui. Aqui. Olha, papai! E esse carrinho aí do amiguinho? Eu vou dar uma fruta pra ela. Eu vou pegar dentro pra mim. Olha, Isaac. Luísa, tá gelado? Não, aqui, ó, olha aqui. Vou fazer, ó. Pega a rosquinha. Olha isso, Joaquim, tá gelado? sim. Olha o caindo. É do amiguinho. Ele boia. Põe lá pra você ver que ele boia. Põe lá pra você ver. Que legal! Olha aqui. Olha só, você achou aqui? Deixa eu mostrar lá pros nossos pais. Vem, coloca mais. Calma aí.
Galerinha, o Joaquinzinho, ele tá com frio, né, filho? A cachoeira tá muito gelada.